susto, meu Deus. Nossa senhora. Ui, caralho, que susto. Foi um. Acho que tem mais gente aqui. Deu um sustinho. Nem onde eu matei o cara. Será que essa arma mesmo? Aqui na cidade da frente. Agora era pra eu ter pego a munição de 762 lá atrás. Me peguei e me ferrei. Já tem aqui. Pega a energética aqui. Queria ter caído lá nas ruínas, mas é longe. A gente vai pra onde dá. Aqui sempre tem mais gente que tá assim. Ai, que susto! Cacete! Aqui. Eu consegui pular a janela. Incrível casa que nada tem dentro. Cadê a granada? Eu fico pensando que tem alguém, não tem ninguém. Nossa, o raio caindo, Deus é mais. Sangue de Jesus tem poder. Um Red Bullzinho. E aí eu pego do chão. Ai, meu ouvido. Nossa, nossa, cega demais. Entra aí. Vou trocar aqui. Vou botar essa arma pra cá, com essa mira. Oxi! O cara parou aqui do nada. Nem tinha visto, eu nem vi ele, pra ver como é que eu tô cega. Ceguinha BR. Man, you gotta have that time where you just like disconnect from the scene, just the race. Eu não sei nem da onde o bicho veio. Sim.
posso nem mais pegar nada. Deixa eu desmarcar aqui. Vou vir pras ruínas, que ruína é sempre sucesso. Não dá pra pegar mais nada, a gente vai brincando de Velozes e Furiosos. Eita, cliquei pra abrir o Photoshop. Pronto, já fechei. Olha o raio, mano. Ô, Jesus, que susto. Ai. Ah, bota pra correr aí, já tô com... Nas duas armas já tô com mira. Eu ia pegar uma SKS, mas... Deixa pra lá. As duas são automáticas. O ruim desse mapa é que começa a ficar muito... Ele é ruim e é bom também, né? Porque chove, você consegue se camuflar, porque começa a vir uma neblina do cão. Mas o inimigo também consegue se camuflar. Eu vou usar a segunda. Na verdade, as duas armas estão com silenciador. Eu não sei qual é a mais forte. Eu acho que, acho que 762 deveria ser mais forte o tiro. Então eu vou com a de 762. Esse vídeo está sem câmera. Que eu tô jogando pra ver. Quando eu não gravo, eu ganho. Aí quando eu começo a gravar, eu perco. Então, eu tô tentando jogar aqui. Tentando não, estou jogando pra ver se eu ganho, né? Porque é complicadinha a situação pra amiga aqui. Só que eu não gosto de ir tão direto assim. Porque pode ter gente em volta. Mas vamos lá, né? Drop. Eu sempre entro em casa assim, porque se tiver alguém atrás, não dá pra pegar, a pessoa vai querer parar também. E saio sempre pelo outro lado. Consegui tirar a marcação do mapa, porque a gente já tá chegando nas ruínas. São bem aqui. Minhas duas armas estão com mira 4. Só que eu não vou pelas... Uma ruína lá. Só que o ruim de por aqui é que sempre fica gente de olho nesses mesmos lugares, então... Ai. O barulho dos passos na chuva, cara. Caiu um drop ali, eu não vou no drop. Apesar que caiu em cima da casa, também não dá pra ir. Tem gente aqui. Eu escutei passo. Quando eu vim pra cá, o que que eu fiz? Eu subi. Vou mostrar pra vocês. Pegar a panela, porque a panela é algo que eu não tenho. Eu subi. Tá vendo o drop lá? Eu não fiquei à mostra assim. Eu vim pra cá pra cima. Ó, calma aí. Sobe. Ele tá tentando me atirar. Tá vendo o que eu fiz? Já baixei. Não dá pra deitar aqui, né? Mas a mira, ó. Vai pra lá bem. Só que eu não gosto de ficar guardando caixão, não. Que lembra que um cara atirou em mim aqui. Opa. Só que eu tava subindo, né? Dá a volta. Dá pra olhar por ali também. E caso a pessoa suba, dá pra pegar por aqui, ó. Ela passa.
viu? Ele tá me caçando, né? Era pra eu ter matado ele. Se ele for subir, vai ter que ser por aqui. Eu já levei dois. Não tem como eu ver ao contrário, né? Vou por fora. Eu tô em safe ainda. O problema é que aqui é muito aberto. Ele deve estar me caçando ainda, tadinho menino. Passar por aqui pra ver se tem gente vindo. Um carro. Ó, viu o passo? Tem gente por aqui. Eita, lagoa. Ele não vai aparecer, ele vai ficar rodeando aqui. De lá. Nossa, que nervoso. Vou lutear tudo que pode, filho. Eita, daqui, ó. Nessa direção. Nossa. E quem eu quero não acho. Que nervoso que dá o passinho e eu ficar só escutando. Era pra ter matado ele naquela hora, quer dizer. Meu Deus, o cara não vai aparecer, já desisti dele. Vamos dando volta. Vou olhar em volta, claro, né? Estamos safe. Aqui, o bom... Olha lá. Foi. Ainda dei mole, hein? Demorei. O problema aqui quando fecha... Na verdade, não é nenhum problema em si. É sempre ficar de olho. Deixa eu usar o refrigerante. Eu quero pegar aquela seringa ali que ela regenera o sangue todo. Eu tenho que meter o pé já. Aqui pra lá. O que eu posso jogar fora? Não sei nem pra que eu tô com isso. Eu já tô com uma, não preciso pegar outra, né? Não dá pra pegar. Bora. É sempre bom correr primeiro pra safe, porque quando as pessoas estiverem indo, você pega elas, entendeu? Pelo menos é o que eu faço. Eu nunca fico por último, porque aí eles pegam a gente. Então o lógico é a gente ir pra gente pegar eles. Ui, que susto! Nossa, meu Deus. Caraca, não, levei um susto. Deu até vontade de fazer xixi. De vez em quando meu passo fica duplicado. Posso ir pra lá?
no meio do mato também. Deixa eu ver. Só tem quatro. Tem cinco pessoas vivas contando comigo. Aqui é bom que eu dá pra olhar das costas, mas eu duvido muito que venha alguém dali das costas. Ó. É tiro lá de cima. Tá correndo, filho. Tá fazendo barulho. Todo mundo sempre procura um esconderijozinho. E eu não sou diferente, né? Só que aí agora, fechou, não vou poder mais ir andando. Correndo, sabe? Vou ter que ir abaixado. Vou olhar lá em cima. Pra cá não tem. Ali não, que já aí tá fechando. O certo é eu vou ter que vir pra cá, assim, ó. Que ali já é o meio. Tô do lado do meio. Então, já se vai abaixando pro meio, entendeu? Entendeu? É ótimo. Tem que ter sempre o um bom cover. Não, aqui não, porque as pessoas podem vir pelas costas. Correr sempre negativo. Ai, que susto, meu Deus. Não tô me acertar. Descer mais. Que se for ali na pedra a gente vê. E aqui eu tô super negativo, ó. Sem pressa, só tem eu e mais um. Errando tudo. Tô nervosa, eu erro tudo. Só tem eu e ele, eu tô fora. Tá lá naquela pedra. E eu tô fora. O que a gente faz? Rasteja pra dentro da safe. Ele vai ter que sair uma hora. Se ele tiver de sniper, eu tomei, né? Não vou dar mole, não vou dar mole. Olha lá. Passou, passou. Dá pra ir. Ele correu, a gente corre. Correu pra cá. Ai, caraca. Ele vai ficar escondido. Eu tô safe de novo. Ganhei! Gostaram do vídeo? Não esquece de deixar o seu like aqui. Matei 5 pessoas. Quem vence no final organiza o funeral, hein? Beijo!